Que foi, Maria Eduarda? Por que você tá chorando? É que eu tava pensando que a única amiga que eu tenho, a Laura, ela só me trata mal. Olha só, eu sou filha única. A minha mãe me teve com quase 50 anos. Eu tinha 3 babás e eu tenho tudo que eu quero. Eu devia estar feliz. Mas a única coisa que eu não tenho é ela. Ela vive envolvida com esses livros e com essas palestras mundiais. E meu pai... Meu pai tinha 63 quando eu nasci. Ele brincava comigo toda hora quando eu era criança. Só que... Ele teve um AVC e ele teve que ficar na cadeira de rodas. O quarto dele é basicamente um hospital. E... Por que eu tô te contando isso? Você não é nem minha amiga. Sai daqui e não enche. Dá um tempo. Luma, qual é o seu monólogo? Mãe, por que você fica tentando parecer boazinha, contando umas histórias que eu nem lembro? Sabe do que eu lembro? De você, caída no chão da cozinha, depois de um daqueles porres. Na cozinha, na sala, em todo lugar. Sabe o que você dizia quando acordava? Filha, tem cerveja na geladeira? E quando eu falo, mãe, vai beber de novo? Ela me bate. Me bate. Eu quero crescer e sumir no mundo. Parabéns, Luma. Você é ótima atriz. Obrigada. Mal sabe ele que isso tudo é verdade. Próximo! Eu acho que eu prefiro fazer um self-tape mesmo, né? Pino Gomes. Licença. Sinceramente, eu nem sei direito o que fazer. Nem me mandaram um texto e eu achei nada a ver fazer um vídeo pra essas agências me escolherem. Quem são Desire e Aircasting? Eu que tenho que escolher. E não elas me escolherem. Prazer. Eu sou a Laura Val Pascoal, da família Val Pascoal. Conhece? E pode deixar que eu vou pensar com muito carinho se eu vou querer ser agenciada por vocês. Tá bom? Beijinhos. Família Val Pascoal. Nobre falidos. Ai, meu Deus, até quando isso? Né, pai? Só espero que não seja verdade que você é ladrão e corrupto. Licença. Posso ir agora? Preparada? Sim. Eu queria que as pessoas tivessem mais consciência do nosso planeta, do valor da vida, da beleza que nós temos. Bem do nosso lado. Do olhar de alguém. Do sorriso divertido de um bebê. Você já percebeu que quando algum bebê dá gargalhadas, a gente ri junto? Eu não queria que as pessoas achassem que é normal golfinhos e baleias ficassem presos numa piscina pra ficar pulando pra divertir um monte de pessoas. É isso que fazem com golfinhos, baleias... E com os animais indefesos do mundo. Você já pensou em viver num quadrado? Eu não gosto disso. Sabiam que os canudos são um perigo no meio ambiente? Que as tartarugas morrem sufocadas porque eles entram nas suas narinas? Bom, eu sei que eu posso parecer estranha, mas eu acho mesmo que na minha vida passada eu fui um bichinho desses bem indefesos, sabe? Bom, é isso. Eu só sonho com um mundo mais justo e ético.
Obrigada. Ô pai, eu posso fazer depois? Aí eu passo. Tô sem criatividade e não preparei nada. Gente, aquela nojentinha da Babi. Acredita que ela passou por um trabalho nos Estados Unidos? Mentira. Juro, ela fez o teste e passou. Ó, e a Projeto de Mau Caminho fala inglês bem, tá? É? E eu tenho que admitir que ela é bonita. Aí ela trancou a matrícula dela aqui na Elite do Talento. Sei. Ó, por mim, já foi tarde. É. Ah, é uma menina bonita mesmo, mas... Pena que é tão sem noção. Muito sem noção. Seu Pingo, falta eu. É Pino. Pino. P-I-N-O. Pingo. Olha só, concentra. Chega um pouquinho pra cá. Tá. Isso, concentra, tá? Tá. Vou tentar. Tá, agora eu vou. Uma vez, quando eu tava andando no shopping, tinha mais ou menos 12 anos. Aí um cara olhou pra mim, foi correndo na minha direção. Eu me chamo Linda. Aí ele viu que, além de linda, eu era linda. Aí ele pediu pra ir na agência dele, porque ele viu meu talento, esse negócio de gente famosa mesmo. Pois é, entrei na agência dele, na mesma semana peguei 3 trabalhos. 3 trabalhos? Quais? É um caminho sem volta, curto com... Ah, foi um negócio desse mesmo. E que personagens? Quais eram os personagens? Então, era uma menina na multidão. Ah. Vou te explicar. É que assim, na gravação tinham mais ou menos umas 15 pessoas. 15 não, tô exagerando, bobo. Tinha umas 87, 88, por aí. Aí o que aconteceu? Eu tava no meio da multidão, no meio daquelas pessoas todas. A minha mãe, aquele negócio de mãe, né? Olhou e falou, minha filha lá! Meu pai tem problema de visão, ele botou óculos, demorou um pouco, mas me viu. Minha avó até hoje nunca nem me viu. Infelizmente ela não vai poder enxergar o meu sucesso. Ela é cega? Não, amiga. Ela tava sentada no sofá, aí ela bateu as botas. Bateu as botas? Na cabeça? Morreu, minha filha, morreu. Você não...